Hoje você vai saber como foi feito esse incrível Transformer usando papel. Olá pessoal, meu nome é David Rodrigues e hoje você vai saber tudo sobre esse projeto que está fazendo muito sucesso aqui no canal e também em outras redes sociais. E de onde surgiu a ideia de fazer esse projeto? Desde que eu vi o filme em 2007, um dos meus preferidos, eu busquei formas de tentar fazer um projeto dessa forma, né? Um robô que se transformasse sozinho. E em 2015 eu descobri alguns componentes eletrônicos no qual eu vi que poderia usar isso para estar fazendo aí o tão sonhado Transformer. Então eu comecei a escrever no caderno todas as minhas ideias para começar a fazer esse robô. Primeiro eu fiz o molde do carro, eu fui na internet e peguei uma foto da lateral do Camaro 1967, fiz toda a estrutura do carro e com base no tamanho dele, eu comecei a fazer também a estrutura do robô. Como tem um vídeo aqui no canal no qual você consegue ver isso melhor. Eu vou deixar aqui nos cards, se você quiser assistir depois, o início do projeto, né, de como eu estava montando, né, todo esse esquema de fazer a estrutura do carro e a estrutura do robô para depois unir os dois. O material que eu usei para fazer é bastante simples, pessoal, porque se baseia principalmente no papel. Eu uso capa dura de caderno, tesoura, cola, arame, palito de picolé e outros materiais recicláveis para estar dando forma, movimento aí nas articulações do robô também, modelando aí toda a estrutura do carro. Para dar os movimentos do robô ali nas articulações, nos braços, nas pernas, em todas as peças que eu precisava movimentar, eu coloquei servos motores, pessoal. Servos motores são esses motores aqui, no qual você programa eles no ângulo de 0 a 180 graus, usando uma placa de Arduino. Então eu vou lá, coloco o motor na articulação, depois eu programo o ângulo inicial que eu quero que ele comece e o ângulo final no qual ele vai fazer o movimento. E colocando isso no braço, por exemplo, eu consigo fazer uma articulação, ou na perna, e por aí vai. Então nesse projeto eu usei o movimento dos motores combinado com as articulações para estar dando todos os movimentos aí do robô. Assim, quando eu terminei, eu criei um programa para dar o movimento para cada motor, que são um total de 32 motores nesse robô, alimentado por uma fonte de 5 volts e 20 amperes. Então, depois de pronto o robô, eu comecei a fase de acabamento, que foi passar resina, né, em algumas partes para deixar bem mais rígido. E depois eu comecei a pintar as partes, né, com o amarelo clássico do robô do filme, para ficar o mais parecido possível. Embora esse projeto teve vários erros, porque eu mudei muitas coisas do projeto original para se adaptar ali na hora da prática, né, de fazer. Esse foi o segundo robô que eu fiz, porque a primeira tentativa eu não consegui fazer ele se transformar com êxito, né, até porque ele ficou um robô bem maior e com uma estrutura bem mais pesada. Então, quando eu fui fazer esse segundo robô, eu tive que mensurar tanto o tamanho como também o peso para que depois não ficasse muito difícil dele se levantar, porque o maior desafio é justamente fazer o carro se levantar. E depois de concluído, você vai ver agora o resultado final de como ficou esse Transformer de papel. Pessoal, se você gostou desse vídeo, do meu conteúdo, já deixa o like, se inscreve no canal e, se possível, compartilha essa ideia com outras pessoas. Muito obrigado por ter me acompanhado até aqui e até o próximo vídeo.